Dica de ouro, dica de ouro. Vamos lá. Tem um estudo que eu gosto muito, professor Albert Merabian, em que ele pergunta para as pessoas e consegue chegar a uma conclusão de quais são os três elementos mais importantes em uma comunicação entre dois seres humanos. Esse é um estudo relativamente antigo, lá meados do, do século XX, mas que poucas pessoas se dão conta disso. Por isso eu considero que isso é uma dica fundamental. Se a gente pensar, quando eu preciso me comunicar com vocês, eu estou usando três elementos. Eu estou usando palavras, que é a comunicação verbal. Eu estou usando um tom de voz, que é a forma como eu faço a entonação na minha voz. Eu aumento, diminuo, falo um segredo para vocês. Ou falo algo muito empolgante entonação. E o terceiro, que é a linguagem corporal, que é como que eu estou me comunicando pelos meus gestos, postura, expressão facial. Olhar. E o grande ponto é que ele conseguiu mensurar qual, é, qual é o impacto de cada um desses três fatores. E, normalmente, as pessoas acreditam que a comunicação verbal é a mais importante. E a dica de ouro é que não. A comunicação não verbal, composta pelo tom de voz e a linguagem corporal, representam 93% de uma comunicação entre dois seres humanos. Palavras apenas 7%. E eu posso provar nesse momento, para quem está nos assistindo, mas para quem está ouvindo também, porque vai conseguir ouvir o que eu vou falar, posso provar com a, da seguinte forma. Queria dizer para vocês que eu tô muito feliz de participar hoje aqui do Insidercast. Ai, que tristeza, Vabo! muito feliz mesmo. Eu não tem outro lugar que eu. Preferir estar do que aqui. <laughs> então tá provado né? de que se nós estamos no mesmo. Óbvio que se eu estivesse falando aqui chinês, talvez o pessoal ia ver só, não ia entender, mas estou na mesma língua, na hora de transmitir emoções, na hora de transmitir sentimentos, 93% é tom de voz e linguagem corporal. Então, essa é a dica fundamental. A forma do discurso impacta. Tanto ou mais do que o conteúdo. E a gente está sempre tendendo a querer preparar só o conteúdo. Então, postura, gestos, expressões faciais, voz, olhar, o vício de linguagem, maneirismo geral, a vestimenta que você escolhe para estar naquele ambiente, tudo isso vai ser fundamental para atrapalhar ou potencializar o seu discurso e você com orador ou oradora.